trabalho ganhando. Não quero ficar com dinheiro, sem dinheiro, com salário, sem saúde. Mas um balão vivo é um eterno insatisfeito. Todo mundo, muita gente se matou, gente perdeu dinheiro, gente acabou com a vida por causa disso. Sim ou não? Foi a boa bênção que aconteceu para nós. Eu respeito a Constituição brasileira. Eu respeito a Constituição brasileira.
A tosse do doente durante toda a noite aumenta a quantidade de bactérias dentro do cômodo. Por isso, quem está dormindo ao lado tem grandes chances de contrair o problema. Mas muitas vezes, quem tem a doença não tem conhecimento dela. Tem que se fuder, acabou, porra! É a minha ideia!